Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vou gravar para vocês a organização da compra do mês nos meus armários e na minha geladeira. Espero muito que vocês gostem de acompanhar aí comigo. E se vocês forem novas por aqui, sejam muito bem-vindas. E se gostarem desse tipo de vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar os sininhos das notificações para não perder os próximos vídeos. Então, bora lá comigo acompanhar a organização. Então, gente, eu vou começar a guardar as coisas aqui na geladeira. Vocês vão acompanhando aí comigo. E vou aproveitar, eu não vou limpar não, porque ela tá limpa. Mas eu vou aproveitar e dar uma organizada aqui. Vou colocar as verduras aqui, os legumes. Então agora eu vou mostrar para vocês como ficou a organização, né, da geladeira. Coloquei os legumes aqui. Aqui ficou assim, os frios. Aqui tem tomate, pepino. Precisei colocar um pouco de ovo aqui, porque eu compro bastante, né? Ficou assim. Então agora eu vou começar a organizar as compras no armário. Vou começar para essa gaveta aqui, que tá mais fácil.
told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. Vou mostrar para vocês aqui como ficou, né, a organização das compras. Aí nessa gaveta eu deixo biscoitos, pães. Aí essa ficou assim. Tem que dividir um pouco o peso, né? Aqui ficaram macarrão, as massas, né? E aqui ficam os detergentes, essas
produtos, né, que usa aqui na cozinha. Ali os litros de óleo e ali vinagre. E nessa gaveta aqui eu guardo papel toalha, essas buchas de lavar louça, essas coisinhas, guardanapo, plástico filme. E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar a minha organização aqui das compras do mês. E esse foi mais um vídeo do canal. Espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!